Capelão, pô, tá no Rio já. Você. Tô aqui em Niterói ainda, mas lutei já. Fiquei porrada nas duas. Mas aí o moleque que eu lutei. Ele não tava cansado, sabe? Direto pra luta pra segunda. Aí ele acabou pegando. Então faz o seguinte, eu vou te ligar, tu pega a moto e vai lá. Vai lá na, no novo Leblon lá, sabe onde é? Põe pra carregar que eu te ligo. Daqui a pouco eu também tô sem bateria. Eu tive o telefone de alguém. É lá na casa do Gui. Do Gui, Gui. Ah, a gente consegue, pô, com dois, né? Tá geral lá. Eu te ligo. Nada. Boa sorte! Tem que dar nada, né? Valeu, bijão. Tô filmando aqui a luta da mulher. Depois eu te ver. Beijo.